Senta, sabendo que
deitadinho. Vai mais no cordeiro. Porque aqui é mais fácil dele entrar. Primeira vez que você sabe que ele comeu. A segunda não. Essa aqui, ó. Só tá bem naturalzão no corte. Bem louco. Aí. Bonito. Saca curta. E no pó, ele nunca vai abrir. Se for com o pó, ele só vai abrir. Ele não chapa muito, não. Não, você não chapa. Só aí. Deixa aí. Vamos lá, hein? Fazer agora, hein? Fechar, hein? Respira, pensa no saco. Vamos lá.